Olá, nós voltamos ao vivo ao Palácio do Planalto, onde concede entrevista coletiva o ministro da Integração Nacional, Fernando Bezerra Coelho, e o presidente da Codevasf, Elmo Vaz. Além desses 2,8 bilhões em infraestrutura, quando eu falo infraestrutura, são os canais, são as bombas, as estações elevatórias, toda a parte eletromecânica que tira a água e empurra a água pelos canais para permitir a irrigação. E além desses investimentos em infraestrutura de irrigação, nós temos os investimentos na fazenda, ou na expressão em inglês, os investimentos on farm, que é os investimentos nos sistemas de irrigação de cada lote e os investimentos nas culturas. Se for cana-de-açúcar, se for dendê irrigado, se for coco, se for uva, banana, enfim. Então, para cada uma cultura tem um determinado investimento correspondente. Para efeito de apresentação, a gente preferiu usar um referencial mais conservador. Por exemplo, para uma cultura de uva, um investimento num hectare de uva chega a R$ 80 mil por hectare. Mas para cana-de-açúcar, você tem em torno de R$ 15 mil por hectare. Então, você, a depender da cultura, você tem um ou outro valor de investimento para o investimento que nós estamos chamando on-farm. Então, estimamos que para os investimentos na parte da que chamamos da fazenda, dentro da porteira, esse programa deverá viabilizar investimentos da ordem de 4,2 bilhões. Então, 4,2 bilhões que é privado, que é quem vai tomar o dinheiro, o financiamento pelo privado, seja ele médio, grande ou até mesmo o pequeno produtor que toma o financiamento para implantar a sua cultura. E investimentos em infraestrutura são os 3 bi do governo e os 2,8 bi da PPP de irrigação, daqueles 8 projetos. Então, aí está a explicação dos números. Agora, como é que é a PPP para cada projeto? Então, nós temos um modelo, mas não é um modelo exclusivo. Os modelos poderão ser adaptados a depender do interesse da iniciativa privada por cada projeto que está sendo ofertado. Nesses primeiros 8 projetos, nós temos, por exemplo, Bacio do Irecê, que é o maior projeto dessa carteira, é o Bacio do Irecê, com aproximadamente 47 mil hectares. Então, o Bacio do Irecê já tem praticamente 19 mil hectares prontos, com estação de bombeamento, com canais, mas para ele atingir a sua plenitude, ele vai precisar de mais investimentos em canais, em estações elevatórias, em estações de bombeamento, em energização dos canais e nos sistemas de irrigação. Então, nós estamos trabalhando, tem diversos interessados, nessa área. Essa área certamente é uma área que está muito vocacionada para a produção de etanol e de biomassa. E nós poderemos adotar ou o modelo das duas licitações, ou o modelo de uma única licitação de forma integrada. Explico os dois modelos. O que eu apresentei é aquele que a gente acredita que será o mais utilizado. É o modelo das duas licitações. Ou seja, eu primeiro licito o direito da exploração agrícola, caso do Pontal. Acabamos de lançar o edital da CDRU do Pontal. Então, o Pontal são 7.700 hectares. Nós dividimos em 6 áreas, áreas desde 500 e poucos hectares até área de 3 mil hectares. Vamos oferecer aos interessados. E eles vão ganhar a área, aquele que oferecer a melhor tarifa de água. Quem pagar a melhor tarifa de água, e ele só vai pagar aquilo que a cultura que ele quiser plantar suportar, senão ele não tem competitividade. Então, ele vai ofertar dentro do limite daquilo que a cultura dele possa pagar. Definido quem vai explorar, eu então conheço, digamos, a necessidade de água que o projeto vai ter, eu tenho uma definição dos cuidados e dos investimentos que vou ter que fazer em operação e manutenção. Aí, na sequência,
no caso do Pontal, eu vou licitar a concessão da operação. Aí, nesta concessão da operação, definida a tarifa de água, o governo faz a conta para saber se a tarifa de água que foi ofertada é suficiente para poder remunerar os investimentos em operação e manutenção. Se for, quem for operar vai ter que pagar ao governo pelo direito de explorar. Se não for, vai operar aquele que demandar do governo o menor valor de contraprestação. Porque a receita que ele tiver do sistema, ele tem que remunerar o investimento dele, mas tem que também manter de forma adequada o projeto, ou seja, os canais, as estações elevatórias, as eletrobombas, e saber que vai fornecer a água pelo aquele preço já definido na licitação anterior. No caso da licitação integrada, que poderá ocorrer no caso do Baixio do Irecê, você licita a um só tempo a ocupação, a operação e a expansão da infraestrutura. Aí essa é uma licitação que o licitante vencedor será conhecido, aquele que demandar o menor valor de contraprestação para o governo. Você tem envolvido aí a água, você tem envolvido aí o custo da implantação da parte que falta, no caso lá do Baixio do Irecê. Então, são dois modelos. O modelo que nós acreditamos que seja mais utilizado, que será mais utilizado, é o modelo de duas licitações. Ele será utilizado no Pontal, certamente vai ser utilizado no Salitre, deverá ser utilizado no Jaíba e no Baixo Acaraú, no Ceará. O Baixio e o Canal Sertão Pernambucano, que são projetos maiores, o Baixio com 47 mil, o Canal Sertão Pernambucano com 45 mil, esses aí poderão ser um ou outro modelo. Não sei se consegui atender a sua demanda. Ministro. Vai ser aquele que demandar a menor contraprestação, a contraprestação que o governo vai ter que pagar. Ministro, como é que fica, como é que estão os outros projetos que, na verdade, levam água para as regiões secas? A gente está falando aqui de irrigação, né? Para a agricultura. A gente está falando aqui de, esse programa é de irrigação. Sim. Mas e os outros projetos para levar, de fato, água para as regiões secas? Por exemplo, a transposição do Rio São Francisco. Como é que está o pé desses outros projetos? Certo. Foi boa pergunta. Na realidade, nós temos dois grandes programas dentro do Ministério da Integração. Programa que já existe desde algum tempo, que é o PAC Oferta d'Água, que a presidenta até se referiu no discurso dela. Nós temos aproximadamente 20 bilhões de reais de aplicação nesse tipo de obra, que adutoras, acabamos de inaugurar a adutora do algodão, uma obra de 235 milhões de reais, levando água para a região de Guanambi. Era uma região que estava em colapso d'água. Então, a gente está fazendo obras estruturantes, definitivas. Outra obra, a adutora do Pajeú, a cidade de Serra Talhada, entra em colapso agora no mês de dezembro. A água deve chegar lá no Natal. Então, nós estamos investindo na adutora do Pajeú, primeira etapa, e agora a presidenta autorizou a segunda etapa da adutora do Pajeú, que vai levar água até a Paraíba. Nós temos, por exemplo, o Eixão das Águas, que tira a água da barragem do Castanhão, 250 quilômetros de canal. Em setembro, eu inaugurei a quarta etapa. A água chegou em Fortaleza. Para você ter uma ideia, Fortaleza consome 10 metros cúbicos por segundo de água. Em setembro, em função da falta de chuva, dos 10 metros cúbicos, 6 estavam vindo do Eixão das Águas, que tinha acabado de ficar pronto. Se não fosse a obra do Eixão das Águas, Fortaleza ia viver a mesma experiência que viveu em 93, quando então o governador Ciro Gomes teve que fazer o Canal do Trabalhador. Então, essas obras, todas elas estão sendo tocadas, tem muitas obras. No Rio Grande do Norte, Alto Oeste, vamos inaugurar em fevereiro, é também uma adutora importante. Então, tem muitas obras que estão em andamento. Entre elas, a maior é a transposição. É a obra da transposição que vai permitir que a água saia do São Francisco,
passe por Pernambuco e resolva o problema de água do Agreste pernambucano, que é a região que tem o menor balanço hídrico de todo o Nordeste, quantidade de chuva por população, e também a Paraíba, pelo eixo leste. Pelo eixo norte, nós vamos pegar água em Cabrobó e vamos levar ao Ceará, e do Ceará entra na Paraíba, ali na altura do Piranhas, e cai no Rio Açu, já no Rio Grande do Norte. Como é que está a obra da transposição? Uma palavra sobre isso. É uma obra que vem sendo tocada pelo Ministério da Integração. Nós tínhamos a expectativa de agora, no final do ano, estar com outro ritmo, mas é uma obra que está sendo, digamos assim, encaminhada. Temos hoje aproximadamente quase 4 mil pessoas nas mais diversas frentes de obra. Desembolsamos esse ano em torno de 600 milhões de reais, já foram pagos na transposição esse ano, e estamos correndo para poder dar um ritmo ainda maior. Esse ritmo será dado quando nós concluímos aquilo que chamamos de licitação dos saldos remanescentes. O que é saldo remanescente? São as obras que não foram feitas nos contratos pré-existentes, que por uma razão ou outra, os contratos foram rescindidos e gerou a necessidade, portanto, de licitar esses saldos remanescentes. O primeiro saldo remanescente, a gente licitou em agosto, que foi os saldos daquilo que nós chamamos da meta 1 leste, mas a licitação deu deserta. Aí a gente teve que relicitar. O edital está sendo publicado amanhã, da meta 1 leste, já foi para publicação. E a meta 1 norte, que é saldos de obra do trecho da meta 1 norte, deverá estar publicado no Diário Oficial de sexta-feira. Então, nós estamos avançando na publicação desses saldos remanescentes. Feita essas licitações, que a gente deve concluir todos os saldos, que a meta 2 norte já está licitada, falta licitar a meta 2 leste, 3 leste e 3 norte. Nós queremos licitar todos esses saldos remanescentes até janeiro. O atraso que deu é que o nosso compromisso era licitar esses saldos remanescentes até julho. Nós estamos com 7 meses de atraso na licitação desses saldos. Aí você pergunta, mas, ministro, e por que o atraso nesses saldos? Primeiro, por alguns problemas que surgiram no meio do caminho. Um deles, Delta, que é um dos saldos que teve que ser conferido, que faz parte da meta 3 Norte. Segundo, porque os órgãos de controle estão fazendo exigências que são naturais, mas são exigências, digamos assim, maiores do que aquelas anteriormente definidas, em relação à licitação desses saldos. E é natural. Você tinha um contrato, você tem que ter absoluta segurança de que o que você vai licitar não tenha sido feito no contrato anterior, ou você licite deixando de incluir parte que precisa ser feita. Então, isso envolve a ida a campo para receber obras, conferir o que foi feito, demandar às empresas que já rescindiram os contratos, no caso, refazer ou concluir obras, e você, então, poder finalmente inaugurar esse momento que a presidenta chamou de voo de cruzeiro na transposição, que é quando a gente tiver esses contratos novos. Então, nós estamos acreditando que vamos concluir e estar com toda a transposição em obras a partir do mês de abril do próximo ano, porque a última licitação saindo em janeiro, a gente deve estar assinando o contrato em abril. Então, vamos já ter alguns contratos antes disso, mas toda ela em obras, acredito que ao final do primeiro quadrimestre de 2013. Que é onde geralmente a gente verifica mais. Esse plano, inclusive, vocês inicialmente pensavam no semiárido. Como é que vão funcionar? Porque eles não são para a agricultura familiar, né? Que é Jaguarita, Quarembó e Arambaré. E se o senhor pudesse nos explicar se a estiagem no sul também preocupa o governo federal, né? Sim. Na realidade, o programa
de fato ter um caráter nacional. Nós temos até por exigência de lei complementar que 20% dos recursos de irrigação tem que ser aplicados no Centro-Oeste. Surgem novas demandas também de experiências de irrigação no norte do país. Vamos inaugurar a primeira experiência do setor público em Roraima, com o perímetro Passarão. E no caso do Rio Grande do Sul, o Rio Grande do Sul tem uma larga tradição em irrigação. Ocorre que nos últimos 20 anos, o estado do Rio Grande do Sul passou a vivenciar secas recorrentes e que tem afetado muito, sobretudo, a produção de arroz no Rio Grande do Sul. E o governo federal, já desde o governo do presidente Lula, começou a ampliar os seus investimentos em oferta d'água, primeiro com a construção de barragens e agora com a construção também de canais com fins de irrigação. Então, esses três projetos são projetos que já estão selecionados no PAC, que já estão sendo tocados pelo PAC e que poderão, portanto, ser otimizados com novos investimentos. Existem, o governo do Rio Grande do Sul está estudando novos projetos, inclusive para poder também merecer a análise do governo para eventual parceria pública-privada. Como a presidenta falou, na realidade não quer dizer que vão ficar só esses 8 projetos. Esses são os projetos que tinham condições mais rápidas de serem implementados. Outros projetos vão ser adicionados a esse. Então, outros projetos poderão também utilizar o instrumento da parceria pública-privada. Nós estamos analisando com muito carinho um pleito do Rio Grande do Sul em relação à bacia do Santa Maria, que talvez se viabilize uma parceria pública-privada para não só resolver a questão de oferta para consumo humano, mas também para ampliar a área irrigada naquela região do Rio Grande do Sul, sobretudo na metade sul do Rio Grande do Sul. Sim, para as áreas de produção. Pequeno produtor é o seguinte, em todo o perímetro público, nós estamos tendo aqui o prestígio da presença do governador Cid Gomes. Isso é um luxo, viu? Isso é um luxo. Deixa eu responder. Vou responder primeiro a jornalista, depois vou pegar a pergunta do governador. A pergunta que você fez foi... Pequeno produtor, na realidade, os que estão familiarizados com os perímetros públicos de irrigação do Denox ou da Codevasf, todo o perímetro público tem pequeno irrigante, todo ele. Seja os maiores perímetros, seja os menores perímetros, todos têm pequenos irrigantes. Vou falar... Só tem pequeno. Então, o que é que a gente fez? Vou dar um exemplo. O projeto Senador Nilo Coelho é o maior perímetro público em operação. Tem 23 mil hectares. Mas lá você tem aproximadamente 40% da área com pequeno, com colono. Então, você tem em torno de uns 8 a 9 mil hectares com pequeno. São 3 mil pequenos produtores rurais, que produzem as mais diversas culturas, uva, manga, acerola, banana, coco, diversas culturas. O que a presidenta pediu é para que, na implantação desses perímetros grandes, por exemplo, Baixio do Irecê, que a gente continue exigindo a inclusão e a integração dos pequenos produtores. Eles têm que estar presentes nas novas cadeias que sejam formadas. Então, esse é o traço em relação aos perímetros. Por exemplo, a gente estava falando aqui, Baixio do Irecê, se for todo cana, é difícil você fazer integração com cana, né? Então, você vai exigir o quê? Você vai exigir que uma parte da área você estruture, digamos, com pequenos produtores, e o empreendedor agrícola da área maior vai dar assistência técnica, vai fazer os investimentos nas estruturas para acondicionamento da produção, vai facilitar a comercialização. Então, nós estamos criando os critérios de responsabilidade que o empreendedor agrícola terá que assumir com a área de inclusão. Outra experiência que a gente teve é o projeto Pontal, que a presidenta também acabou de recomendar.
Normalmente, os perímetros de irrigação são vistos como ilhas de prosperidade, porque, de fato, você tem uma condição diferenciada para produzir. Mas bem pertinho dele, você tem a região seca, a região que é dependente de chuva. Então, ela recomendou que, que na concepção dos projetos irrigados, a gente desenvolvesse alguma forma de integração entre o que está ocorrendo na área irrigada e o que ocorre na área de sequeiro. Nós acabamos de consolidar uma experiência boa no projeto Pontal. No projeto Pontal, a vizinhança do projeto Pontal, a gente criou um outro projeto chamado Pontal Sequeiro. São 300 pequenos produtores em área de sequeiro que recebem um ponto d'água para ter uma capineira para que possa alimentar a sua criação de caprinos, de ovinos, que possa ter uma produção de mel, que possa ter alguma atividade artesanal. Isso tudo para que haja, portanto, digamos assim, uma sinergia entre a maior dinâmica das atividades produtivas na área irrigada, que ela também perpasse para a área de sequeiro. Então, essa é uma ideia. Então, essa é a recomendação. E a outra foi fazer um mapa dos perímetros públicos, como o governador Cid acabou de sublinhar. Tem perímetros públicos que são constituídos só de pequenos. E esses perímetros, em regra, estavam esquecidos pela administração do DENOX, da Codevasf, porque ele depende dos recursos do orçamento normal do DENOX e da Codevasf, para poder o quê? Modernizar as instalações, consertar canal, consertar bomba, fazer drenagem. Porque se você não, disse na minha fala, irrigação, é preciso que você invista em racionalidade no uso da água, porque senão a água saliniza o solo. Se você joga água demais no solo, e se durante muito tempo você não oferecer a manutenção adequada, o solo vai salinizando. Então, você tem que ter intervenções de drenagem com certa periodicidade e você tem que investir em novos sistemas que reduzam o consumo d'água. A gente, já agora, na nossa administração, a gente fez uma experiência fantástica, saiu até no Globo Rural, num projeto chamado Mandacaru, na Bahia. É um projeto pequeno, de interesse social. A gente trocou o sistema de irrigação. Era um sistema quase por inundação, a gente trocou para um sistema de gotejamento. Com isso, reduzimos a conta de energia em 50%. E você melhora a produtividade dos lotes. Então, nós pegamos aquele eixo do perímetro social, só tinham 11, e fomos para 27. E vamos ter dinheiro do PAC para poder revitalizar, para poder modernizar. Isso esgota o estoque de projetos? Não, tem muitos outros projetos. É como a presidenta falou, esse é o começo. Esse não é o fim do Mais Irrigação, é o começo do Mais Irrigação. Outros projetos de interesse social, que não estão agora relacionados, poderão ser incluídos. Mas a gente precisa, com esses iniciais, definir programas, definir um padrão das intervenções que serão feitas e os levantamentos vão sendo feitos e novas inclusões poderão ocorrer. Até porque, nesses perímetros de interesse social, nós vamos buscar parceria com os governos estaduais. É importantíssima a presença dos governos estaduais, sobretudo com as suas empresas de assistência técnica, para que possam orientar a produção. Já que eles não vão ter a figura do âncora, a gente tem que assegurar a assistência técnica. Temos que orientar o que produzir para que eles não estejam produzindo e depois tenham dificuldades de comercializar. Então, o programa, portanto, tem esse olhar, seja para incluir nos grandes empreendimentos o pequeno produtor rural, seja para revitalizar e dar, digamos, maior dinâmica aos perímetros existentes. Ministro, o senhor falou que são 5 milhões hoje, não, 5 milhões de hectares que nós temos irrigados entre público e privado, e que a meta são 25 milhões, mas agora nesse... A meta não, que nós falei temos meta, capacidade, o potencial do nosso país, segundo dados da ANA, nós podemos irrigar até 27 milhões de hectares irrigados. Deixa eu comentar um pouquinho sobre isso,
porque isso se trata de todo o Brasil. Por exemplo, a lavoura da laranja está fortemente concentrada em São Paulo. São 600 mil hectares de produção de laranja em São Paulo. Hoje, irrigado com laranja, tem em torno de 180 mil hectares. E cada vez mais os citricultores estão se valendo da irrigação. Por quê? Porque a irrigação garante produtividade e garante a certeza da produção. Então, a própria citricultura no estado de São Paulo, que é uma área que a chuva é mais regular, né, os produtores estão sendo estimulados a comprar sistemas de irrigação para ter garantia plena da sua produção. Quer outro exemplo? Os cafezais em Minas Gerais. Cada vez mais estão sendo introduzidos sistemas de irrigação na produção de café no estado de Minas Gerais. Quer outro exemplo? No oeste da Bahia, produção de algodão. Nós tivemos aqui uma série de produtores de algodão do oeste da Bahia, estava presente na solenidade. Eles hoje irrigam pouco mais de 100 mil hectares. Eles estão nos afirmando que com a nova lei de irrigação, que permite que o governo possa fazer o investimento em energia, em estrada, para escoar a produção dessas áreas, e também o que eles defendem, que a lei federal já permite, é o que eles chamam de outorga móvel. Os rios na região do Nordeste, ele tem uma vazão. No período cheio, uma. No período seco, outra. Quando se vai dar licença, se dá a licença de outorga pela vazão do período seco, mas eu preciso da água no período da cheia. Então, tem água, e se eu não utilizar água, a água está correndo para outro lugar. Então, essas introduções que o novo marco legal vai permitir, eu estou muito animado de que a gente vai estimular e muito ampliar a irrigação privada no nosso país. Eu tenho ideia de quanto? De 5 milhões para quanto? Olha, daqui a dois anos? Dizem que eu sou exagerado, mas eu estou me valendo das experiências daquilo que eu estou visitando. O pessoal acredita que entre 5, 6 anos, com esses novos instrumentos, é possível quase dobrar a produção da área irrigada, quer dizer, a área irrigada no Brasil ser dobrada. E ela está apertando muito com essa promessa, viu? Mas são 160 mil desde que ela assumiu o mandato. Então, em dois anos... Não. Vamos esclarecer esse negócio das cisternas. Isso aí é o programa Água para Todos. A meta do programa são 750 mil cisternas até 14. No programa Água para Todos, que faz parte do Plano Brasil Sem Miséria. São 300 mil pela Codevasf, Denox, e 450 mil pelo MDS, em parceria com a ASA e governos estaduais. Até o final deste ano, nós vamos entregar 160 mil cisternas às populações. 100 mil pelo MDS e 60 mil pelo MI, através da parceria com estados e Denox Codevasf. Não, é porque algumas já foram entregues também no ano passado, estou falando desse ano. A gente deve... Foram entregues de cisternas de placa, não de polietileno. Polietileno só foram entregues esse ano. Mas cisternas de placa, o ano passado, também já foram entregues cisternas. Agora, a gente deve... Porque houve vários marcos aí do programa. A ideia é entregar 160 mil, com mais as que já foram entregues o ano passado, deve passar de 200 mil o programa. E a gente deverá fazer para chegar às 750 mil, às 450 até 14. Por que aqui, por exemplo, no caso, vou falar do Ministério da Integração, que eu tenho mais domínio, né? Nós tivemos que implantar as fábricas para construir as cisternas. Quando o programa foi lançado, que foi em início de junho do ano passado, a primeira licitação foi definir o produto e comprar. As primeiras produções e as fábricas foram se instalando só a partir de janeiro, é que se iniciou a produção das cisternas. Depois nós tivemos a eleição. A eleição atrapalha. Por que que atrapalha? Porque você tem que validar o beneficiário da cisterna. Você tem um cadastro único e você só pode dar a cisterna àquele que fizer parte do perfil. Então, você primeiro tem que visitar.
ou aquele futuro beneficiário. Depois tem um comitê municipal em cada município, que é formado pela prefeitura, pela Câmara de Vereadores, pelo promotor público, pelo Sindicato de Trabalhadores Rurais, pelo Conselho de Desenvolvimento Sustentável. Então, você tem que, antes de entregar as cisternas, você tem que validar a lista do cadastro único. Então, no caso do Ministério da Integração, nós estamos entregando 60 mil cisternas esse ano e vamos entregar no próximo ano, né, aproximadamente umas 120 mil cisternas. Aí vamos para 180, vamos ficar faltando 120 para entregar em 14. Então, ou seja, 160 mil cisternas nesse ano e contando as do ano passado, passa de 200 mil as cisternas, não, né? Eu falei, só para você não misturar as somas, eu falei das 300 mil do Ministério da Integração, que eu tenho mais domínio agora para poder lhe dar uma resposta precisa. 60 mil vamos entregar esse ano, 120 mil no próximo ano e depois mais 120 mil no ano de 14. As do MDS, que são 460, 450 mil, o MDS entrega até o final desse ano 100 mil esse ano. 100 mil esse ano. Mas ela entregou, a ministra Tereza Campelo já entregou no ano passado cisternas de placa. Eu não sei quantas. Perfeito. Para poder saber qual é o saldo do que é que ela tem que entregar em 13 e em 14. Ministro, uma última pergunta. A presidente Dilma Rousseff disse na semana passada que todo mundo gosta de afago, né? Eu estive em Malhada, na Bahia, o senhor foi o showman, digamos assim, da inauguração da Doutora do Algodão e, novamente, outro evento em que o senhor é o ministro de destaque, digamos, anunciando os detalhes. É um afago no PSB, justamente no momento em que o Planalto e o seu partido discutem a relação? Eu estou adorando. Em 5, 6 anos com a nova lei? Não, veja bem, vamos, isso não é meta de governo, vamos deixar bem claro, nós estamos aqui numa conversa muito aberta, muito informal, não traduza isso como meta de governo. Meta de governo é aquela apresentada lá nas lâminas. Quando eu encerrei a minha palavra, eu falei que além dessas iniciativas, nós também trabalhamos no novo marco legal da Política Nacional de Irrigação, que é um passo importante. Eu tenho muita esperança, tenho muita animação que a nova Lei Nacional de Irrigação e esse instrumento de parceria pública-privada que nós estamos inaugurando vai acelerar a implantação de novas áreas irrigadas no Brasil afora. E pelas conversas que a gente tem tido em diversas regiões, em São Paulo, em Minas, no Rio Grande do Sul, no oeste da Bahia, no sul do Piauí, nas grandes fronteiras agrícolas do país, os produtores, também animados com esse novo marco legal, sobretudo esses que estão nessas regiões de expansão da produção agrícola, o que é que eles pedem? Eles pedem crédito, e nós inauguramos agora não só política de crédito com os fundos de desenvolvimento regional, os fundos concessionais, mas inauguramos também com crédito do Banco do Brasil, crédito do BNDES para irrigação. Então, tem sido priorizado a oferta de crédito para irrigação. Eles pedem infraestrutura, que a gente chegue com energia para eles poderem ligar os pivôs, para eles poderem fazer a irrigação das novas áreas de expansão. E eles pedem estradas. A nova lei de irrigação vai permitir que o governo possa investir para estimular e incentivar essas novas áreas de produção. Então, eu me animo, de que nós poderemos, no horizonte de 5, 6 anos, ver a área de irrigação no Brasil ser duplicada. Agora, do ponto de vista público, nós temos 330 mil hectares irrigados. São os perímetros da Codevasf, perímetros do Denox e alguns poucos perímetros estaduais. Eu acredito também que, fruto desses novos instrumentos, vai ser possível dobrar essa área. Só com esses projetos de PPP viabilizados, nós vamos ampliar em 160 mil hectares. E a presidenta foi clara na fala dela. Nós não estamos fechando o programa, nós estamos abrindo o programa. Outros projetos poderão se somar a esse elenco de 8 projetos. Então, é por isso que eu tenho uma expectativa de ver a área pública irrigada. Eu acabei de responder. Não, não.
Não, você quer saber pública ou total? É, total 5 milhões e poucos hectares. A ANA tem esses dados. Se você entrar no site da ANA, puxa lá, a ANA lhe dá isso com muita precisão, a área irrigada do Brasil como todo. E eu falei que são de diversas lavouras, café, laranja, cana-de-açúcar, arroz no Rio Grande. São várias lavouras que são que fazem... Ah. Eu falo nas duas. Eu, por quê? Porque a água hoje tem que ser usada com mais racionalidade. A água tem que ser poupada. E os produtores rurais estão interessados em utilizar sistemas de irrigação para ampliar a produtividade e consumir menos água. Consumindo menos água, ele consome menos energia. Consumindo menos energia, ele tem um produto mais competitivo. Obrigado. Vamos agora esperar. Eu não respondi o governador Cid Gomes. Ah. Certo, certo, certo. Chateado porque não foi nem citado aí no evento. Mas, enfim, eles lembraram, foi o seguinte, foi como uma das preocupações é a questão da racionalidade da água e do custo da água em si, lá naquele Apodi, é mais para o secretário de irrigação, naquele Apodi tem um pleito antigo... Nós vamos fazer. De se fazer aquele outro tanque. Nós vamos fazer tanque, lá, é um tanque... Um outro tanque, para eles bombeiam só à noite e, com isso, consegue a tarifa de energia mais barata. Vamos porque fazer. Não estava lá, eles não viram o Apodi, realmente não estava nas referências lá de... Nós vamos fazer. Okay. Nós vamos fazer esse investimento. Agora, o doutor Emerson, a gente convidou para cá. Eu estou aqui. E, na realidade, essa citação deve ter sido do pessoal do tabuleiro de russas, ou seja, do pessoal dos perímetros que deve ter feito essa colocação. Não foi minha, não. Nós temos um pouco, acho que aproximadamente 55% desses perímetros públicos, a Codevasf 45%, mais ou menos a mesma coisa, e vamos ambos trabalhar para duplicá-los, né? Também. Ok. Continue com a gente, NBR, a TV do Governo Federal.